Janones. Bom, primeiramente eu quero dizer da minha insatisfação de ter que olhar para essa cara lavada do presidente da Vale e ver ele dizer aqui que a Vale é uma joia rara e que ela não tem responsabilidade sobre o que aconteceu. Pelo menos ele foi homem suficiente para admitir que está defendendo os interesses da empresa. Pois bem, presidente, o senhor está aqui defendendo os interesses da Vale. Eu quero dizer que nós, o senhor e o secretário que lhe concedeu licença para matar, eu quero te dizer que eu, como parlamentar, estou aqui para defender os interesses do povo. O senhor está aqui para falar a fala de quem paga seu salário. Eu também estou aqui para falar a fala dos que pagam o meu salário, que é o povo brasileiro. E o que o povo brasileiro lá fora fala hoje é que vocês dois são bandidos, assassinos e que deveriam estar presos. Fica difícil contestar essa afirmação depois da fala do representante do Ministério Público da União. O senhor disse que não sabe o que houve, né? Por que que a barragem se rompeu? É muito fácil, presidente, explicar o que houve. O senhor representa uma empresa que visa o capital, o lucro acima de tudo. O senhor, junto com esse moleque que se diz secretário, que parece se sentir muito bem protegido aqui com parlamentares da oposição e da situação, devido ao relacionamento dele no governo Pimentel e mantido por esse governador que se diz novo, mas que está reaproveitando o que tinha de pior na gestão passada, vocês colocaram os números nos papéis e viram que valia a pena matar 300 pessoas que, na ótica de vocês, não eram ninguém. Valia a pena, é a ótica capitalista, do lucro acima de tudo. É simples a explicação, não precisa de tanta fala, de tanto mimimi, de tanta conversa aqui, não. É muito fácil de entender. Vocês reinam no país da impunidade, mas nós vivemos um momento de transição. O país da impunidade não existe mais, não. Esses parlamentares que aqui estão vão até a última instância para que essa seja a última vez que vocês estejam aqui sem algemas. Tratados como autoridades, ao invés de ser tratados como bandidos, que é o que vocês são. Secretário de Meio Ambiente é irmão do funcionário de um minerador. E vem aqui com essa cara lavada dele, deu conta de conversar 2 minutos, pôs gente para falar no lugar dele, que é um analfabeto funcional que está aqui só para servir os interesses das mineradoras. O governador Romeu Zema vai te demitir. Vai te demitir, ou então o povo não tem mais voz nesse país. E que esse seja o ato que anteceda a sua prisão. E o presidente da Vale mente. Mente de dia, mente de tarde, mente de noite, e tem a cara de pau de vir falar aqui que está dando auxílio. Mentira. Não paga o que deve. A Vale está agindo lá em Brumadinho. Eu tive lá para tirar o Ministério Público das ações. Que vocês acostumaram a sobrepor o dinheiro acima de tudo. Mas nós não vamos deixar que isso aconteça. O senhor mente tanto que sequer até hoje a gente sabe quantas pessoas morreram, mas nós sabemos que não foi 300, que foi muito mais. Para concluir, os moradores lá também relatam, a Vale está tão preocupada com os moradores que até cardápio de hotel na hora de pedir a comida, a Vale está regulando o que que aquelas famílias lá podem pedir e o que elas não podem pedir. Então, só para finalizar as 3 perguntas, senhor coordenador. Eu quero perguntar o presidente da Vale se ele diz que ele não tem responsabilidade, que a Vale não deve ser punida pelo assassinato de Brumadinho. Eu queria saber, então, quem deve ser punido? Porque se todas as barragens hoje romper, nós teremos 50.100 mortes. Quem deve ser punido, já que a Vale não deve? Eu quero perguntar ao representante do IBAMA se nós, parlamentares, podemos agir de alguma maneira para facilitar com que esses bandidos paguem o que eles devem. E eu, representante do Ministério Público, eu queria saber se o que que falta, quais os elementos que faltam para que o Ministério Público possa pedir a prisão desses bandidos. Muito obrigado. Deputado André Janones, muito obrigado. Em seguida, passo a palavra ao deputado Wilson do Afetaeng.